Oi, gente! No vídeo de hoje a gente vai fazer slime. É a primeira vez que eu faço, então se não der certo, tudo bem. Bem, mas antes de eu fazer, já deixe seu like, se inscreva no canal, toque no sino para receber notificações e acompanhe o vídeo. Eu tô usando cola com glitter. Primeiro eu vou colocar a cor prata. Isso aí. Por tudo. Depois eu vou colocar. Gente, só tinha essas cores porque azul ficou lá na escola. Logo a preferida de meu pai, que ele queria que eu fizesse azul, só que não tem. Que ótimo, eu tô feliz por isso. Vou colocar essa cor aqui. Eu não sei o nome. Então não quer sair. Olha aqui. Tá cheio de glitter. Desculpa porque a minha irmã acabou de rir aqui. Ele esqueceu que eu tô gravando um vídeo. Mas também tá usando fone? Vou usar a vermelha, que eu esqueci de abrir. Agora. Já deixa no comentário pra ver que cor vocês acham que vão ficar. Ai, acho que está bom. E por último, a cor verde. Sim, gente, vou ativar com água boricada. Pronto. Agora misturar para ver que cor vai ficar. Tá ficando tão lindo, gente. Olha como é que tá ficando. Tá tudo... Uau. Tá meio marrom. É o arco-íris. Sério, gente, é tão brilhante. Acho que também a luz está refletindo para meus olhos. Vou ativar com água boricada. Começar por pouco, viu? Não sei se vai dar já o ponto. Eu vou misturar bem. Ficou! Mas vai meio marrom. Mas brilhosa. Mas não gostei certo. Primeira vez fazendo. Vou colocar mais água boricada. A
até dar o ponto, tá bom? Alô. Bem, gente, a gente vai pausar enquanto a gente ativa, tá certo? Até mais. A gente não vai pausar. Maravilha. Não sei. Tá ficando bonitinha. Não gosto muito dessa cor, mas é brilhosa, então eu gosto. Meu Deus, a produção aqui eu mexo com a mão. Deixa eu só tirar mais um pouco aí, eu mexo com a mão. Não vai dar certo. Mas eu acho que tá dando. Tá dando, né, produção? Gente, eu acho que tá. A produção tá dizendo pra eu mexer com a mão. Eu sei que vou me arrepender. Tá bom. Tudo bom. Não tá numa textura boa de pegar na mão. Mas tá dando. Ó, tá dando. Eu prefiro mexer com a cor mesmo.
Atenção. Então a gente vai pausar enquanto esse slime não estiver pronto. Oi, gente! Deixa eu dizer o que aconteceu. A gente estava fazendo, né? Aí pronto, acabou a água boricada. Aí a gente fez uma doidice aqui. A gente separamos a menor com os... A menor foi essa daqui, que eu fiquei colocando sal. Aí deu tudo ótimo. Agora a maior que colocou sabão em pó. Ó, vou dizer aqui o que aconteceu com a sabão em pó. O cheiro tá horrível. Como a gororoba. Ficou dura. Ficou nada de bom. Olha como é que ficou. A outra ficou tudo de bom. Vou esticar. E clique. O nosso produtor aqui engasgou. Olha, não ligue pra sujeira da camisa que eu tô melada aqui. Tá? Pause pra o homem tossir. O homem já tossiu. Falando, eu acho que se o seu ativador acabar, é bom você colocar aos poucos sal. Ah! Que tá totalmente certo, gente. Olha que foi para mim slime. Continuando. Ficou dessa cor. Eu vou ir até aí. Ai, cadê o chinelo? Vou ir até aí pra mostrar bem. Não ligue pra sujeira da minha mão. Cadê a câmera? Dá pra ver a câmera daqui, ó. Vou ver aqui. Ai, minha mão tá molhada e não dá pra esticar direito. Ah! Tá assim, gente. Cadê? Ó. Como é que ficou? Cheio de glitter, ó. E olha só os barulhos. Peraí, gente, que eu tô aqui atrapalhada. Estão ouvindo? Tudo de bom. Então, gente, esse foi o nosso vídeo maluco, atrapalhado, que melou toda a mesa, que eu não vou limpar, pra fazer essa simples slime que vai durar pouco tempo. Então foi isso. Tchau, se divirta com seu slime e acompanhe vários vídeos que eu faço. Tchau!